chama, chama. Arrasta, vai voar ela, chama! Meu vale é suco, meu mole é vapo, meu vale. Ah, o vapo, aí, o vapo! Aí, o acocado! Isso! Ei! Poeira, poeira. Avisa lá, quero ver qual que vai sentar, qual que vai quicar, qual que vai pedir pra eu voltar. Vai, eu vou ir na putaria. Show, show. Obrigado. Receba.